No século XIX, pouco depois de 1800, já existia o sítio São Pedro. É onde moravam as famílias Gomes de Oliveira e Alves de Souza, que vinham de fora, exploraram as terras, plantaram e lá vivia juntamente com alguns índios tapuios, nativos do lugar. Dois irmãos viajavam com destino ao São Pedro para visitarem ou se juntarem aos que estavam no sítio. E tendo sede, perceberam que não tinha mais água, o que deixou os rapazes desanimados, pois ainda faltava muito para chegar. Foi quando um deles viu ao longe, por cima da mata alta e densa, alguns pássaros que desciam e subiam com frequência, e logo deduziram que havia água perto. Lançaram mão das ferramentas que carregavam e entraram mata adentro, abrindo passagem até que depararam com uma fonte que jorrava abundantemente uma água doce e cristalina. Estava descoberto o olho d'água. Os irmãos Antônio Gomes de Oliveira e Tomás Aquino de Oliveira ficaram por algum tempo reconhecendo o lugar e, chegando ao São Pedro, passaram novidade aos demais acerca da descoberta feita quase que acidentalmente. Passaram a morar em volta da fonte e foram indiscutivelmente os descobridores e fundadores do lugar. Toda a família Gomes de Oliveira se fixou nos Olhos d'Água ou no entorno. Portanto, os fundadores de Olhos d'Água, hoje mina do Espírito Santo, foram Antônio Gomes de Oliveira e esposa Teresa Gomes de Souza, e Tomás Aquino de Oliveira e a esposa Teobalda Araújo. A movimentação econômica do então Arraial de Olhos d'Água, hoje Vila de Mina do Espírito Santo, a partir da segunda metade do século XIX, esteve toda ela efetivamente ligada ao comércio, à mineração de pedras preciosas, uma vez que a Chapada Velha era uma das localidades que dominavam a extração e a comercialização de diamantes na Chapada Diamantina. Mas em 30 de dezembro de 1953, cidadão de destaque político na região serrana, a exemplo de José Benício de Matos, então vereador na cidade de Brotas de Macaúbas, Emílio José de Matos e Alípio Bispo Costa Filho consegue elevar o povoado para a vila e também muda pela terceira vez a sua denominação. É criado o Distrito de Paz de Mina do Espírito Santo, no município de Brotas de Macaúbas, sancionada pelo governador Luiz Regis Pacheco Pereira. Na mesma época, é criado e instalados os órgãos, subdelegacia, cartório e agências dos Correios. O tempo passou. Se acabaram os fundadores e hoje os seus descendentes mantêm a tradição por eles iniciada. A valorização da cultura, das crenças e costumes de um modo geral, que durante o decorrer do tempo caracterizou essa localidade com a célebre frase: a mina do Espírito Santo é uma beleza. Ok, pessoal, aqui canal do Marcelo Matos de Bititá. Hoje estamos aqui no povoado na Vila Mina do Espírito Santo. E hoje nós estamos aqui com o Everaldo Matos Santos. O Everaldo Matos Santos, né, morador aqui da vila. E ele vai nos contar um pouco aqui dessa praça aqui, pelo nome de Emílio, né? Emílio Matos, que foi irmão de Manuel Quirino. Então, nosso amigo Everaldo Matos, conta melhor para você o detalhe. Emílio de Matos, está aqui
Essa praça foi construída em homenagem a ele, um homem trabalhador, honesto, digno da família Matos, irmão do capitão Manuel Quirino de Matos, primo de Horácio de Matos, primo de José Benício de Matos, e liderou essa região aqui por muito tempo, comerciante, conceituado, fazendeiro, hoje seria empresário, trabalhou, lutou, é considerado aqui na região como o pai do povo. Era um homem que vendia fiado para um ano, para dois e para dez, ter a vida inteira. Quantos ainda tem seu nome aí marcado nos nossos anais, nos nossos livros, porque não poderam pagar até hoje? Mas ele não fazia isso só para ganhar dinheiro, né? Era porque era da índole dele, de família, de respeito, de moral, e o povo reconhece e é lembrado até hoje, como é lembrado Horácio de Matos e toda a nossa família. E nós aqui, apaixonados por esta família que nós amamos, vamos dar continuidade a esta obra que será eterna. O nome de Horácio de Matos, o nome de Clementino de Matos, o nome de Alferes José de Matos, que veio de Portugal, da onde vem a nossa descendência. Lá que tem uma vila em Portugal com o nome de Vila Matos, em homenagem, que nós somos descendentes do Leão III, do Leão III de Portugal. Nós que obedecemos o nosso código de honra, que já foi feito desde a época de Clementino de Matos, na Chapada Velha. E hoje aqui, próximo à festa do padroeiro dessa cidade, que é Divino Espírito Santo, hoje, ontem que começou a festividade das novenas, que se encerrará no dia de Pentecoste, que é no domingo próximo, de hoje a 8. Espero que o Divino, não só o Divino, mas o próprio Espírito Santo, que é Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, continue nos abençoando hoje e sempre. Muito obrigado a vocês. Amém. Amém. Que aqui vieram lá de Bititá, da minha família, visitar aqui a nossa vila. Seu nome? O Nanes. Nani. Canuto. Canuto Matos. Marcelo Matos. E Marcelo Matos, filho de Everaldo Matos. Everaldo Matos. Meu xará. Xará. Que o meu nome, a minha mãe colocou em homenagem ao pai dele. Que ele que é neto do Manuel meu Quirino. Tio Manuel Quirino de Matos. Manuel Quirino. Tá? Muito obrigado. Vamos continuar filmando e conhecendo a fazenda Horacinópolis, que é a fazenda de Horácio de Matos. Vamos também levar eles para conhecer a nossa Chapada Velha. Nós aqui fazemos parte do circuito turístico da Chapada Velha, a mais nova rota do turismo da Chapada Diamantina, no centro-norte da Bahia, por mais conhecida como o sertão baiano, na Bahia, Brasil. Eu vou ficar mais firme. Estamos chegando aqui no povoado de Vereda de Cima, região serrana do município de Barra do Mendes, no circuito turístico da Chapada Velha, na fazenda Horacinópolis, onde viveu o nosso chefe Horácio de Matos. Você é neto? Pronto. E ali? Aquele outro lá? Hã? Vai deixar uma ladrilha aí. Ladrilho. Vai dando. Aqui ele tá reposto. Sobe. A porta tá só encostada aí. Francisco é de quem? Francisco de Barro. E esse é? Vitor Matos. Vitor Matos. Vitor Matos. Esse é o irmão de Horácio e meu tio. Pode subir lá. Aqui não tem que ter ninguém pisar não, né? Não, aí é igual rocha. É madeira para 300 anos ainda. Rapaz, eu não arrumei nada sobre essa. Pois é. Tem tanta gente, né? É verdade. Pode entrar. É, Veraldo, aqui era o que mesmo? Aqui era o... Não, aqui era o quartelzinho dele, aqui era o escritório dele. De Horácio de Matos. É.
Como é que chama aqui? É sótão que chama? Sótão. Sótão. Sótão é quando você aqui tem o sótão. Piso de madeira embaixo aqui. Aqui a gente teve que trocar tudo, tá vendo? Tudo passado verniz, com produto de cupim, as ripas, tudo. Essa ripa é a casa lá de maneira que. Pra poder achar tudo nesse mesmo padrão foi uma dificuldade terrível. Mas não tá tendo onde aqui não? Tem sim. Porque a gente mexeu na parte do cio pra poder tirar. Tira os vocais. E ainda não teve tempo de arrumar. E tudo é madeira, os cabos, tudo é madeira do mato. Isso, é do mato não. Olha a visão que tem aqui, ó. É. Aqui dá pra você perceber tudo. Thank you.
para vocês do Circuito Turístico da Chapada Velha, para vocês da Chapada Diamantina, para vocês do Sertão da Bahia, para vocês do Estado da Bahia, para vocês do Brasil e para vocês do mundo. É a banda de pífaro do Divino Espírito Santo, da Vila de Minas do Espírito Santo, da região serrana do município de Barra do Mendo. Obrigado a todos e estão todos convidados para a festa do Divino, que começou no dia de ontem e vai até domingo. Esperamos por todos e que Deus e que o Divino Espírito Santo leve com vocês saúde, paz e tranquilidade. E agradeço a presença aqui dos nossos parentes lá de Bititá e ao nosso amigo que está filmando e que ele leva no YouTube, na televisão, aonde ele desejar, a nossa festa, para que se divulgue, para que nos próximos anos ela seja cada vez maior e melhor. Muito obrigado.